A partir de agora, Jornal André Moulin, Jornal X, Matiza edição de quinta-feira, 24 de setembro de 2020, vamos ao Manchete. Pantanal, área atingida pelas queimadas, pode levar até 50 anos para se regenerar. Senado permite recriação do Ministério das Comunicações. Ele Gringo fornecia armas para Rocinha e Turano do ano, fica em São Cristóvão. Não, é, ah, não. Ah, não, entendi. Ah, não, eu fiz confusão um, com o filme, em São Cristóvão, mas do ano, não lembro qual é. Mas, enfim, vou até buscar aqui, hein? Rio Cumprido, é quase! É Rio Comprido, louco tá? É, Vamos voltar aqui às notícias. Fundador tradicional restaurante Almudo Gomes morre aos 91 anos. Nova testemunha fala o Ministério Público sobre o caso Patrícia Amieiro. Volkswagen reconhece cumplicidade com a repressão no Brasil e acha acordo com o Ministério Público. Após morte de Lias Maluco, ONG pede, pede investigação de torturas em prisões. Alerja a Lerja prova dar continuidade em processo de impeachment contra Wissel. Zil Gomes não acredita em eleições bolsonaristas de Bitzel. Botafogo avança na Copa do Brasil com empate, com o Vasco. Tomando um a Flandinho, que bate teste um curtivo para o Covid-19. Flamengo chega a 19 casos. Nenê assume responsabilidade pelo do momento, mas descarta a dependência. Delegação do Flamengo é recepcionada pela equipe médica no Rio. Com o Rafinha titular, o Olympiacos vence o Omônia nos playoffs da Liga dos Campeões. Revelado pelo Flamengo, Léo Duarte testa positivo 4 de 19. Na Itália, zagueiro garante. Quando eu voltar ao Brasil, a preferência será do Flamengo. Secretário da CBF descarta de arte do Flamengo após surto de Covid. Regra para todos. São notícias de esporte estão na coluna Tech, Futebol Esporte Companhia. Na coluna Gaza, a cantora americana chama a Anitta de Lixo e diz, gosta de Ludmilla. O Tablinho assusta a primeira derrota para computador. Latino cobra de Brasil da há mais de 20 anos. Milei de sobre acusações de sapadão. Algo anal que prejudica a relação com a família. Buxa vai anunciar volta à Globo em 2021 ex revela ter sido xingada por causa de religião, macumbeira desgraçada, foi que, os eitros, foi que um dos reitos, não os eitros, disseram a uma ex -BB. Sabrina Sato é acusada de plágio por fãs de Sá estado de saúde de Panusa é grave. Farsa de Neymar já porém, polêmica por mulher por jetificação pública. Não preciso de homem para nada, diz para revelar que adotaria criança. Torta de Climão, entrevistada, diz a Patrícia Poeta no encontro que queria ver Fátima Bernardes. Olha, este não é. Este não foi o... é a primeira vez que isso acontece, tá, gente? Muito bem. Carol na... Em a fazenda, Carol Nazinho vem a prova do fazendeiro desta quarta-feira. Na coluna do WhatsApp, você vai saber a respeito de três notícias. Por que a OMS passou a recomendar o uso de corticoides para casos graves de Covid-19? Covid-19, E ainda? Hashtag verificamos. É falso que o Bolsonaro chegou a 90% de aprovação após discurso na ONU. E ainda? Hashtag verificamos. A Argentina não é o segundo país do mundo em número de mortes proporcionais por Covid-19. Muito bem. E no destaque bizarro... No destaque bizarro... Durante a revista, a polícia encontra a pistola encontrada no reto de pedido. Vai, que coisa, né? Bom, é a última do JA, uma piadinha para alegrá lo Jornal Agora. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter crédito quando mais precisa. Aumentamos o limite para mais de um milhão de clientes na mesma semana. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. E você? Aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu o seu like bem gostoso? Não, cara. De, dê, deu dê seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o fim, certo? Canal André Mourinho, Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Blim! Ativa o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho. E os vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal Andraman. tá bom? E agora as notícias por favor. Pantanal. A área atingida pelas queimadas pode levar até 50 anos para se regenerar. Segundo o Instituto Centro de Vida e CV, o Pantanal já perdeu 19% de sua área para as queimadas. Considerado o maior bioma úmido do mundo, o Pantanal soma 150 mil quilômetros quadrados em território brasileiro. Está localizado nos estados de Mato Grosso, 35%, e Mato Grosso do Sul, 65%, além de partes do norte do Paraguai e do leste da Bolívia, que somadas podem atingir cerca de 250 mil quilômetros quadrados. Segundo o Instituto Centro de Vida, o Pantanal já perdeu 19% de sua área para as queimadas. Ainda conforme o ICV e com base em dados da Plataforma Geral Fire Emissions Database da Agência Aeroespacial dos Estados Unidos, NASA, e do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, órgão ligado ao Ministério da Ciência e Tecnologia, 95% dos focos de calor deste ano estão incidindo em áreas de vegetação nativa. O número de focos de incêndio registrados no Pantanal, de janeiro a agosto, equivale a tudo o que queimou no bioma nos seis anos anteriores, de 2014 a 2019, segundo o levantamento do Estadão, a partir de dados do INPE. De 1º de janeiro a 31 de agosto deste ano, foram registrados pelos satélites do Instituto um total de 10.153 focos de incêndio na região. Se... <coughs> Se comparado com o ano passado, o número já é três vezes maior. Só nos 20 primeiros dias de setembro foram mais de 5.900 focos de incêndios. O Estadão conversou com a professora Kátia Nunes da Cunha, que fez pós-doutorado em ecologia da vegetação de áreas úmidas pelo Instituto Max Planck da Alemanha. O Max Planck, da Alemanha, é pesquisador associado ao Programa de Pós-Graduação em Ecologia e Conservação da Biodiversidade da Universidade Federal de Mato Grosso. P.P.S.B. e B.U.F.M.T. Quais os prejuízos para a biodiversidade do Pantanal, já que o dia. É... é... Quais os prejuízos para a biodiversidade do Pantanal já que os incêndios interrompem ciclos naturais que envolvem fauna e flora da região? Kátia, não é um fogo normal, é um incêndio. Quando o fogo fica fora de controle e se torna incêndio, significa que a temperatura atinge níveis tão altos que ele calcina, ou seja, torra as plantas que se tornam pó. É uma situação nova, inclusive para pesquisadores. Não registramos nada dessa intensidade ao longo de nossas pesquisas dentro do Pantanal. Tem informação de fogo dentro da região, mas de forma mais branda. Por exemplo, quando, quando analisamos o banco de sementes, estava lá perfeito, quer dizer que tinha capacidade de se regenerar. Agora, em uma situação de incêndio no momento atual, ainda não temos dados para que possamos avaliar o dano total à região. O que podemos dizer é com base na experiência e de conhecimento adquiridos ao longo dos anos no Pantanal. Além disso, é preciso aguardar e ver como será a resposta da natureza, associada às condições climáticas, com presença de chuvas ou não. Além dos incêndios que estão se alastrando, o ano não começou bem para o Pantanal. O desmatamento está cada vez mais acelerado. O rio Paraguai, principal formador do Pantanal, chegou a 2,10 metros em junho, mês marcado por apontar o pico ao longo do ano, o menor nível em quase 50 anos. A chuva também foi escassa na região. Qual deve ser o cenário mais provável para o Pantanal nos próximos anos, com base em estudos sobre o bioma? Se pergunta, além dos incêndios, coisas tal. É, foi formulado pelo jornal O Dia. A Kátia responde: um dos incêndios nos leva na direção que, de que em breve teremos os efeitos da laninha no Brasil, que já entrou em atividade, que é o fenômeno climático que provoca o esfriamento da superfície das águas do Oceano Pacífico até chegar ao Pantanal demora mais, mas supõe que teremos períodos futuros secos. É uma possibilidade. É possível ainda ter a paisagem do Pantanal Algumas pessoas dizem que começando a rebrotar. Mas isso é visão de olhar só para ver na natureza. Mas podem estar nascendo ali simplesmente espécies não desejáveis, espécies daninhas, resistentes ao fogo, no lugar de capim e plantas nativas. Uma situação não favorável. devido o em função de sua flora, porque é um centro que converge vários elementos, elementos do bioma da Amazônia, do Cerrado, do bioma chaquenho e também da floresta tropical seca estamos no meio onde esses conjuntos se encontram formando o um grande mosaico que é o Pantanal. Só de plantas são em torno de duas mil espécies no Pantanal, entre árvores, herbáceas, plantas tipicamente aquáticas, arbustos e palmeiras. O dia. há diferenças na recuperação pelo tipo de solo e de vegetação. O cerrado, por exemplo, se recupera mais rapidamente que a Amazônia. O que prever para a recuperação do Pantanal? É, do Pantanal? <laughs> Kátia! No Pantanal, a recuperação varia de acordo com as características de cada macoapta. Há macoaptas com predominância de espécies do domínio do cerrado, onde campos apresentam gramíneas com folhagens duras, como são consideradas pelos fazendeiros por causa do alto teor de lignina e com seus sistemas de rizomas subterrâneos, conseguem ser resistentes ao fogo. As árvores têm estratégias de proteção, cascas grossas e uma série de situações adaptativas. Nesse tipo de ambiente, vejo regeneração natural bastante promissora. O dia. E para as outras áreas? Kátia, entretanto, áreas que passam constantemente por incêndios têm perca, ou melhor, têm perda na, compo na composição, na estrutura da vegetação e, consequentemente, também significa perda de aptas para os animais. A vegetação serve de abrigo ou refúgio para eles, onde escondem seu local de preferência dentro desse mosaico. Se tivermos cada ano uma chuva facilitadora sem incêndios, acredito que em cerca de 30 anos é possível restaurar, como já observei em outros momentos e áreas que acompanhamos dentro do Pantanal. Mas, pulando para outro conjunto de flora, as matas ciliais e floresta inundável, isso muda. Essas florestas têm baixa resiliência quanto a incêndios. Para essa vegetação, são necessárias avaliações mais detalhadas. Durante esses quase 50 anos em que o Pantanal não teve fogo dessa magnitude, nas áreas que acompanhamos, só agora observamos o aparecimento de orquídeas que antigamente existiam em abundância. Mas há evidências de que estavam se regenerando desde 1974, com um ciclo plurianual, plurianual mais um. A regeneração baseada nos resultados adquiridos acreditamos que levará em torno de 50 anos. Caso a intensidade do incêndio seja mais grave, poderá levar mais tempo como se dá a recuperação do local? A recuperação natural age como um processo integrado no âmbito do ecossistema. Todas as interações envolvendo plantas e animais são preciosas para a recuperação. Cada espécie de planta tem um lugar preferencial no gradiente de inundação. Até a natureza acomodar tudo novamente leva tempo. A recuperação ocorre aos poucos, lentamente e depende das condições de sazonalidade da inundação. O que é, o dia o que mais preocupa no Pantanal? Kátia. São as florestas secas, por serem mais rel relictuais. Espécie que atualmente é encontrada em uma área restrita, mas que no passado era é distribuída em abundância. Tivemos sua expansão na América do Sul, nos períodos geológicos mais secos e entraram também no Pantanal. Suportam seca, mas não tem tanta habilidade para resistir a incêndios. Em programas de estudos ecológicos de longa duração, mantemos remedições. A inclusão de novos regenerantes sempre foi animadora indivíduos jovens, de espécies tardias demonstravam a recuperação dos efeitos das atividades extrativistas de incêndios antigos. Em sobrevoo, constatamos a gravidade provocada pelo incêndio. Esse tipo de floresta tem relação com uma fauna muito específica de mamíferos e aves, inclusive. O E quanto às plantas? Cátia. Há araputangas, angicos, paineiras, cedros... Com incêndio, não sei em que estágio a sucessão natural voltarão. Ainda não avaliamos o que aconteceu realmente para podermos traçar o tempo da recuperação. Essa formação vegetal é parte da diversidade do Pantanal e ocupa as, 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 os marco-hábitos sem inundação. Mas, com o solo apresentamos saturação pelas chuvas, hoje é de grande significado ecológico, já teve seu valor econômico, mas foi explorado até o esgotamento no passado. O Pantanal, além de ser uma área úmida, apresenta característica complexa, onde o um conjunto de manchas de hábitas e, fe... e diferentes tipos de vegetação dá condições para uma fauna singular. Temos um trabalho intenso pela frente para estimar todas as perdas com os incêndios. Rudi, quais ações devem ser tomadas também pelos fazendeiros? Cáceres a pecuária do Pantanal teve sucesso por causa dos campos nativos. Os inundáveis têm alta qualidade nutricional e boa palatabilidade, tornando-se possível a criação de gado. Essa vegetação, porém, não é adaptada a fogo intenso. Este tipo de macroata me preocupa, pois carece de normatização do seu uso, onde a forma tradicional de manejo deve ser o ponto de partida para promover o uso sustentável. A necessidade de restauração destes campos com processo de proliferação de lenhosas. Com anos mais secos. Se desenhando em cenários sutus e com a presença de fogo, sem dúvida, haverá mais dificuldade na restauração. E isso aumenta a responsabilidade dos proprietários rurais em atuar com manejo adequado para manter esta formação vegetal ímpar. Uma ação conjunta entre ciência, proprietários, gestores ambientais estaduais e federais e ONGs poderá criar a compreensão de um manejo adequado das áreas sob perspectivas da restauração e manutenção da biodiversidade. Uma abordagem fundamentada no uso tradicional, aliando a técnicas modernas de manejo sustentável, será fundamental para sensibilizar os novos pantaneiros. Em, em pouco Grosso, o Pantanal é o cemitério de animais do céu aberto, com diversos deles carbonizados e feridos. Como os incêndios afetam a fauna da região? Ainda não se pode contabilizar quantas espécies foram afetadas, mas há risco de diminuição ou mesmo extinção de animais? Kátia. O Pantanal não tem fauna específica e endêmica. Reúne, vai, reúne animais de vários biomas. Igual a situação das plantas, há populações de animais de outras áreas do Brasil, inclusive os considerados ameaçados. Até agora, as populações destes animais estavam se recuperando. Programas de conservação de organizações não governamentais realizam projetos de recuperação, por exemplo, envolvendo a azul, que no Pantanal encontra ofertas de alimentos preferenciais e locais para sua nidificação. Outro exemplo de recuperação populacional que é atrativo do turismo no Pantanal é a onça pintada. As populações de animais que conseguiram sair da categoria de ameaçadas hoje podem estar comprometidas novamente por causa dos incêndios. O Tuyuyu, um dos animais símbolos do bioma, também foi uma espécie Não. de ave afetada pelos incêndios com seus ninhos dizimados. O que se pode fazer em relação a isso? Cátia. Os especialistas da fauna silvestre acreditam que os animais mais velhos, com mais experiência, em relação a eventos do fogo, conseguiram sobreviver. Evidências indicam que os incêndios têm afetado indivíduos mais jovens. Com tudo isso, uma geração de animais está comprometida. A grande preocupação é que, sem água e recursos para se alimentar, a situação é ainda mais grave para as espécies que o Pantanal contribui para evitar a sua extinção. Há iniciativas de pesquisadores de diversas instituições de pesquisa regional, incluindo ONGs, empenhadas na avaliação do que foi perdido. Essa informação é fundamental para a tomada de decisão. O dia. Em relação a prejuízos para... E em relação a prejuízos para ambientes aquáticos? Kátia. Todas as cinzas produzidas pelos incêndios são nutrientes, mas... Quando carregadas para os rios e lagoas, e em, quantida, em, em grandes quantidades, causam o fenômeno conhecido na região por adequada porque as assim, cinzas alteram a qualidade da água, desequilibram o ecossistema aquático e causam mortalidade, principalmente dos peixes, anfíbios e invertebrados aquáticos. O dia. A destruição do Pantanal pode trazer desequilíbrios a outros biomas do Brasil? Cátia. Não só os biomas brasileiros, mas para todo o planeta. Com esse incêndio, estamos produzindo gases que contribuem com, contribuem com o efeito estufa. Liberamos com os incêndios o estoque de carbono, tanto em forma de matéria orgânica acumulada, turfas tropicais, quanto da vegetação. A saúde da população que vive nesta região está sendo comprometida, agravando quadros de quem tem doenças asmáticas e alérgicas. O que, to o que se torna mais grave em um momento em que também lidamos com a, co a Covid-19? dia. As ações adotadas pelas autoridades foram tardias no combate ao fogo. É... Cátia. As próprias autoridades hoje reconhecem que o Brasil agiu tardiamente para entender a gravidade da situação do Pantanal. Mesmo com a inteligência técnica a científica brasileira alertando para o aumento dos focos de calor, de desmatamento e previsão das condições climáticas, o governo brasileiro ignorou esses alertas. Devemos reconhecer o papel do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, ICMBio, órgão do Ministério do Meio Ambiente responsável pelas unidades de conservação. Da sociedade civil organizada e de ONGs atuando ao lado dos bombeiros que trabalham juntos incansavelmente no combate ao fogo e no resgate de animais feridos. Muitas ONGs buscaram recursos, com eles adquiriram equipamentos, remédios e alimentos para os animais, entre outras ações. Dá para acreditar que até um leilão de quadros fizeram para buscar recursos para melhorar o atendimento emergencial para a fauna. Essas iniciativas precisaram surgir para ocupar o espaço deixado pela ausência de ações de competência dos governos federal, estadual e municipal. Caso contrário, o desastre seria mais grave. O, dia. o Brasil estava preparado para lidar com essa situação. Carte. muitas ONGs atuam na linha de frente no combate ao fogo e resgate dos animais. E outros reforçam em âmbito nacional a necessidade de uma infraestrutura de planejamento estratégico para o Brasil poder atender emergências no combate ao incêndio no Pantanal e outros desastres. O Brasil não está preparado ainda para lidar com a situação. Foi clara a demonstração dos efeitos negativos que os desmanches das instituições da área ambiental e da inteligência técnica nacional de alertas provocaram ao Pantanal. UD. A investigação da Polícia Federal vem disso de queimadas deliberadas para a criação de área de pasto, onde antes era mata nativa. As queimadas teriam começado em fazendas da região, em espaços inóspitos, dentro das fazendas, onde não há nada perto. Quais são as possíveis origens do fogo? Quem são os responsáveis pelo Pantanal em chamas? Cátia, a avaliação técnica da polícia mostrou que a origem do fogo é antrópica, ligada ao homem. Neste sentido, avalio que as autoridades competentes devem agir no rigor da lei. Os responsáveis precisam ser punidos. O dia. Quais ações devem ser tomadas para combater e evitar queimados tão devastadores no Pantanal? Kátia. O Brasil deve usar toda a sua excelência de infraestrutura de monitoramento para realizar planejamento estratégico, para controlar tragédias de fogo ou inundações. A fiscalização e punição também devem ser mais efetivas contra os incêndios no Pantanal. Além disso, a população local e o homem pantaneiro precisam ser treinados sobre o manejo correto do fogo. O Brasil deve preparar a sociedade, em especial aquelas pessoas que têm relação com fogo, para fazer o uso correto. É papel do Estado investir em educação, conscientização e respeito ao Pantanal. Em meio a turistas engajado, sabe-se também que há aquelas pessoas que não respeitam poder atirar em animais e que surgem e colocam fogo na natureza. Muito bem, esta foi a professora Kátia Nunes da Cunha, pós-doutorado em Ecologia da Vegetação de Áreas Úmidas pelo Instituto Max Planck da Alemanha, pesquisadora associada do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia em Áreas Úmidas, INCT-INAL. Pesquisadora associada do Programa de Pós-Graduação em Ecologia e Conservação da Biodiversidade da Universidade Federal de Mato Grosso, ppg SEB e UFMT. Pesquisadora associada no Centro de Pesquisa do Pantanal, CPP. Também coordenou o Núcleo de Estudos Ecológicos do Pantanal, NEPA, da UFMT, por 25 anos. Senado permite recriação do Ministério das Comunicações. A pasta foi desmembrada do Ministério de Ciência e Tecnologia por meio de uma medida provisória do presidente. O Senado deu aval à recriação do Ministério das Comunicações. A pasta foi desmembrada do Ministério de Ciência e Tecnologia por meio de uma medida provisória do presidente Jair Bolsonaro, aprovada nesta quarta-feira pelos senadores. Como houve alterações no texto original, a medida provisória seguirá para a sanção do presidente Jair Bolsonaro. Na Câmara, os deputados aumentaram de, para 30 de junho de 2023 o prazo final. Para que a pasta possa pedir para a presidência da República a migração de servidores militares empregados e empregados de outros órgãos da administração pública. O texto inicial da medida provisória tinha como prazo final o fim de 2021. Uma medida provisória passa a valer assim, editada pelo Executivo, mas depende do aval do Congresso. No mesmo projeto. Os parlamentares garantiam que os servidores que trabalham no Programa de parcerias de Investimentos, PPI, tenham os mesmos direitos e vantagens de quando a estrutura estava sob o guarda-chuva da presidência da República. Agora, o plano destinado a desenhar as privatizações do governo está no Ministério da Economia. Bolsonaro decidiu recriar o Ministério das Comunicações em junho, dividindo o antigo Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, comandado pelo ministro astronauta Marcos Ponce, militar da reserva. O novo ministério foi assumido pelo deputado Fábio Faria, do PSD do Rio Grande do Norte, em mais um sinal do Palácio do Planalto de aproximação com o Centrão. O presidente, porém, disse que a indicação foi de sua quarta pessoal. Nas redes sociais, Faria agradeceu aos senadores pela aprovação da medida. Historicamente vinculada à presidência, a Secretaria Estadual de Comunicação Social, se como foi extinta, as atribuições foram assumidas pelo novo ministério chefiado por Faria. De acordo com a medida provisória, estão vinculados ao novo Ministério a Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, e as estatais Empresas Brasileiras de Correios e Telefons, Telecomunicações Brasileiras, (Telebras) e Empresa Brasil de Comunicação, EBC. Durante a votação da MP, senadores cobraram do governo a criação de outros ministérios, entre eles a Segurança Pública, uma demanda da bancada da bala a Jair Bolsonaro. O grupo parlamentar parlamentares esperava que o Ministério pudesse ser chefiado pelo ex-deputado Alberto Fraga, do DEM. Democratas, né? Do Distrito Federal. Fraga, esquece. Porque a prioridade de segurança é só na hora da campanha. É só na hora de fazer arminha. É só na hora de enganar o eleitor. Discursou o líder do PSL no Senado, Major Olímpio de São Paulo. Ele Gringo fornecia armas para Rocinha e Turano, diz polícia. De acordo com as investigações, Anthony David Chatman, conhecido como El Gringo, negociava armas, drogas e explosivos para as comunidades do Comando Vermelho desde 2016. Preso nesta terça-feira, Anthony David Chatman, conhecido como El Gringo, fornecia, forneceria armas, drogas e explosivos para traficantes da facção Comando Vermelho, CV, do Rio desde 2016, de acordo com as investigações da Alegacia de Roubos e Furtos, DRF. Segundo o delegado Gustavo Rodrigues, titulado especializada, gringo negociava principalmente com criminosos das comunidades da Rocinha, na zona sul do Rio, e do Turano, na zona norte. Ele intermediava as compras e recebia por mercadoria, explicou o delegado. No seu lado suspeito, os agentes encontraram uma conversa entre ele e um homem que seria responsável por trazer drogas pela fronteira. O diálogo aconteceu na semana passada, de acordo com a polícia. No diálogo por áudio em espanhol, o Gringo avisa que tem cerca de 8 mil policiais realizando uma operação na fronteira do Paraná em algumas estradas e que poderia ser arriscado passar por lá. O homem, identificado apenas como Luci, jogador, responde que está ciente que sempre tem operações naquela região para ele ficar -se preocupado, pois não passaria por lá. Israelense com cidadania britânica e a americana Anthony David Chetman. Foi preso na rua africaneca na altura do batalhão de polícia de choque da PM (BPC-HQ) na Cidade Nova. Ele foi flagrado com um veículo Mitsubishi Eclipse Cross branco clonado. As investigações irão prosseguir para esclarecimento dos crimes e investigação dos demais coautores do fato, destacou Gustavo Rodrigues. Fundador do tradicional restaurante Angudo Gomes, morre aos 91 anos. Basílio Moreira está internado há duas semanas, vítima de um acidente doméstico. Morreu aos 91 anos o empresário Basílio Augusto Moreira, na tarde desta quarta-feira. Ele é um dos fundadores do restaurante Angudo Gomes, que funciona há mais de 60 anos, e é um dos tradicionais redutos gastronômicos e boêmios da capital fluminense. Segundo parentes, Basílio sofreu um acidente doméstico há duas semanas e precisou ser internado. No hospital, ele começou a ter problemas respiratórios e morreu em decorrência de uma pneumonia. Seu Basílio fundou um negócio com seu sócio, o Gomes. Eles vendiam angu com miúdo de boi em barracas espalhadas pelo rio. Após um enorme sucesso, eles inauguraram um restaurante na rua Sacadura, Cabral, na zona portuária. O local era frequentado por grandes nomes da cena cultural carioca, como cantor e compositor Tom Jobim. Nova testemunha fala o Ministério Público sobre o caso Patrícia Mieiro. O MPRJ diz que, embora já tenha ocorrido o julgamento, a decisão ainda não é definitiva e que o processo não terminou. Depois de 12 anos desaparecida, uma nova testemunha pode ajudar a esclarecer o, o caso Patrícia Mieiro. Segundo o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, MPRJ, um homem que não teve a identidade revelada prestou depoimento nesta terça-feira sobre o sumiço da engenheira. O MPRJ disse ainda que, embora já tenha ocorrido o julgamento do caso, a decisão ainda não é definitiva e que o processo, ainda, e que o processo não terminou, tendo em vista que houve recurso por parte da família vítima. A decisão do de juiz popular, que ocorreu no dia 9 de dezembro de 2019, condenou dois PMs apenas por fraude processual e ambos foram absolvidos da acusação de tentativa de homicídio. Na ocasião, os policiais militares Marcos Paulo Nogueira Maranhão e William Luiz Nascimento. Foram condenados a três anos de prisão por fraude processual. Também acusados, os PMs Fábio Silveira Santana e Marcos Oliveira foram absolvidos. O caso. Patrícia Mieres está desaparecida desde junho de 2008, quando tinha 24 anos. Na ocasião, ela voltava de carro de uma festa no Morro da Urca, no Zona Sul do Rio. A engenheira seguia para casa na Barra da Tijuca, na Zona Oeste. Quando na saída do turno do Juá, o veículo dela teria sido confundido com o de um traficante e PMs atiraram. O automóvel foi encontrado a poucos metros de distância no canal de Marapendi. Para o Ministério Público Estadual, em PRJ, que acusa os PMs, o corpo da engenheira foi retirado do veículo e foi jogado no canal pelos policiais para encobrir o crime. Ela foi declarada morta em 2011. O caso foi tratado inicialmente como um acidente de carro com desaparecimento do corpo, mas. Passou a ser visto como um homicídio após períodos se encontrarem marcas de tiros no automóvel. Volkswagen reconhece cumplicidade com repressão no Brasil e fecha acordo com o Ministério Público Federal. O acordo encerrará três inquéritos civis que tramitam na justiça desde 2015. A Volkswagen no Brasil firmou o Termo de ajustamento de conduta, TAC, com o Ministério Público Federal Estadual e Estadual do Trabalho, para destinar R$ 36, 36,3 milhões de reais a ex-trabalhadores da empresa presos, perseguidos ou torturados durante a ditadura militar, que durou 21 anos, né, entre 1964 e 1985, e as iniciativas de promoção de direitos humanos e difusos. O TAC é um acordo extrajudicial que estabelece obrigações à empresa para que não sejam propostas ações judiciais, no caso, processos que envolverem a cumplicidade da companhia com os órgãos de repressão da ditadura. O acordo encerrará três inquéritos civis que tramitam na Justiça desde 2015. Os detalhes do acordo histórico estão sendo divulgados nesta quarta-feira, dia 23, simultaneamente no Brasil e na Alemanha, sede mundial da Volkswagen. As apurações da promotoria das procuradorias gerais e do trabalho identificaram a colaboração da Volkswagen, com a ditadura, a partir de documentos, informações de testemunha, relatórios de pesquisadores, o montante total firmado no TC, R$ 16,8 milhões, de será é doado à Associação Henrich Plague, que congrega os trabalhadores da Volkswagen. O dinheiro será repartido entre os ex-funcionários que foram alvo de perseguições por suas orientações políticas, segundo critérios definidos por um árbitro independente e sob a supervisão do MPT, Ministério Público do Trabalho. Outros 10 milhões e meio de reais reforçando políticas de justiça de transição, conjunto de medidas adotadas para enfrentamento passado ditatorial, como um projetos que resgatam a memória, sobre as violações aos direitos humanos e a resistência dos trabalhadores na época. Uma destas iniciativas é o Memorial da Luta por Justiça, desenvolvido pela Seção paulista da Ordem dos Advogados do Brasil, OAB São Paulo, e pelo Núcleo de Preservação da Memória Política, NPMP. O projeto receberá 6 milhões de reais, os 10 milhões e meio de reais que serão destinados para a conclusão de sua implantação na sede da antiga autocracia militar em São Paulo. Os 4 milhões e meio de reais restantes serão destinados à Universidade Federal de São Paulo, Unifesp, para o financiamento de novas pesquisas sobre a colaboração de empresas com a ditadura e para a identificação das ossadas de presos políticos encontrados em uma bala clandestina no cemitério de Perus em 1990. A Volkswagen também firmou o compromisso de pagar 9 milhões de reais aos fundos federal e estadual de defesa e reparação de direitos difusos. A empresa publicará em jornais de grande circulação uma declaração pública a respeito do assunto. Um relatório sobre os fatos investigados envolvendo a empresa será publicado pelo Ministério Público. As medidas deverão ser cumpridas assim que os órgãos de controle confirmarem os arquivamentos dos inquéritos, o que deve ocorrer até o fim do ano. A Procuradoria estima que os repassos devem ser efetuados em janeiro de 2021. O ajuste de condutas estabelecido nesta data é inédito na história brasileira e tem enorme importância na promoção da justiça de transição no Brasil e no mundo. O enfrentamento do legado de violações aos direitos humanos praticados por regimes ditatoriais é um imperativo moral e jurídico. Não se logra virar páginas ignóbeis da história sem plena revelação da verdade, reparação das vítimas. Promoção da responsabilidade dos autores de graves violações aos direitos humanos, preservação e divulgação da memória e efetivação de reformas institucionais sob pena de debilidade democrática e riscos de recorrência, afirmaram os representantes do Ministério Público Federal, do Ministério Público de São Paulo e do Ministério Público do Trabalho em nota. O Brasil, infelizmente, segue como um caso notável de resistência à promoção ampla dessa agenda, e não por acaso, e com manifestações de desapreço às suas instituições democráticas. No mundo, por outro lado, são ainda raros os episódios de empresas que aceitam participar de um processo. Aponta. Após morte de Elias Maluco, ONG pede investigação de torturas em prisões. O criminoso foi encontrado com sinais de enforcamento nesta terça-feira. Um dia após o traficante Elias Pereira da Silva, conhecido como Elias Maluco, ser encontrado morto na Penitenciária Federal de Catanduvas, no Paraná, o Instituto Anjos da Liberdade, que desenvolve projetos de direitos humanos, entrou com uma reclamação disciplinar junto ao Conselho Nacional de Justiça, CNJ, para que seja feita a investigação de tortura nos presídios federais. Elias Maluco estava detido desde 2012 e foi encontrado com sinais de enforcamento, mas o DPEM, Departamento Penitenciário Nacional, ainda não confirmou a causa da morte. Ele foi preso após a morte do jornalista Tim Lopes, da qual ele foi mandante. O pedido que foi encaminhado ao presidente do CNJ, o ministro Luiz Fux, presidente do CNJ, ainda cita o traficante Paulo Rogério de Souza Paz, um Mica, encontrado morto, opa, encontrado morto em abril em Marcelo, no Presídio Federal de Mossoró, no Rio Grande do Norte. Quando morreu, o criminoso aguardava transferência para outro presídio. Faremos juntar copias de manifestação apresentada ao Supremo Tribunal Federal, que demonstra a imensa responsabilidade à configuração do dolo consciente de todas, as circ... de todas as instâncias do Poder Judiciário em garantir a continuidade impunidade de tortura e tratamento cruel e desumano de triste do documento a entidade ainda em base a solicitação citando um ambiente propício para o desenvolvimento de distúrbios psiquiátricos graves, sem, sem desconsiderar as outras denúncias de alimentação imprópria, desnutrição proposital nunca apuradas, diz trecho do documento do Instituto Anjo da Liberdade. Tim Lopes foi morto em junho de 2002 por conta de uma reportagem sobre abusos sexuais de menores de idade e tráfico de drogas nos bairros Funk da Vila Cruzeiro, lá no norte do Rio. Ele foi sequestrado pela facção, comandada por Elias, torturado e morto. Alerje a prova da continuidade em processo de impeachment contra a Vizia. Em sua defesa, o governador comporá a injustiça que diz estar vivendo ao que viveu Tiradentes e Jesus Cristo. A Assembleia Legislativa do Rio, Alerje, aprovou na noite desta quarta-feira, por unanimidade... 69 votos a zero. A continuidade do processo de impeachment contra o governador afastado Wilson Winslow, além de autorizar processo por crime de responsabilidade por supostas fraudes em contratos de, da saúde em meia-panda, em meia de Covid-19. O deputado João, de, João Peixoto, da Democracia Cristã, está de licença médica, por isso não compareceu à sessão. Eram é necessário 47 votos. Agora será criada a comissão mista de desembargadores parlamentares para julgamento, que dá a palavra final sobre a cassação do mandato. Ao todo, 31 deputados de três partidos decidiram discursar. Nesta tarde, o governador decidiu que fará sua defesa por videoconferência. Ele era esperado na alerja, tomou a decisão de não comparecer. Às oito horas da noite, o governador apareceu para falar sobre o processo. Vício começou agradecendo o direito de fala, já que, segundo ele, não conseguiu se defender na Assembleia, nem nos tribunais. Além disso, vendo afastado com a injustiça que diz estar vivendo ao que, tia Dens, ao que viveu Tia Dens e Jesus Cristo. Advogados para a minha defesa me deram a honra de falar por todos. Ouvi atentamente os senhores deputados, que agradecer ao povo do querido Estado e agradecer a Deus por me confiar a missão de governar o Rio. Vice se comportou a Tia Dens. A tirania escolhe suas vítimas e expõe para que outros não se atrevam. Felizmente, a história mostra que mártires nunca morrem. Exemplo maior é nosso Cristo Jesus, delatado e vendido entre os apóstolos. Disse: Estou sendo afastado por 180 dias. As pessoas estão atônicas por ver um governador afastado sem jeito de defesa, continuou o vício. Após falar em ter deixado a magistratura, o governador afastado disse: Minha família chora pelo que está acontecendo comigo. Olhem o meu passado encontrem no meu passado uma única sentença vendida sequer. Deixei a magistratura sabendo que ia enfrentar máfias estabelecidas. eu também questionou: quantos se sentavam comigo para discutir o governo? Se eu fui um misto, todos também foram um misto. Quantos foram investigados a para ver se estava sendo feito pagamento regular? Agora, por unanimidade, querem me acusar por crimes de responsabilidade? Todos aqui devem fazer meia-culpa. Se os hospitais de campanha não deram certo, a culpa não é só minha, disse. Além disso, propôs renúncia de todos. Em dado momento, o governador afastado fez um apelo aos policiais, dizendo que deputados não foram sequer a um único velório de PMs mortos em confronto com bandidos. Logo depois, ele disse que não que não podia se defender quando o juiz disseram que iam votar sim a denúncia dele. Vítor também negou que a esposa, Helena Witzel, tenha qualquer envolvimento em caso de corrupção. Minha casa no Granjaú é a única coisa que eu posso deixar para ela. Ao falar sobre a decisão pela continuidade do afastamento, o Wilson diz que o erro será reparado. Mas eu tenho exemplos, exemplos para dar de erros que a história não pode reparar. O presidente Collor foi vítima de impeachment e em 2014 foi absolvido. A frase dele foi, quem poderá devolver o que me tiraram? Sobre o ex-secretário da Saúde, Edmar Santos, disse, eu disse que por trás de Edmar estava uma gangue. Mal sabia, eu, que estava colocando uma raposa para tomar conta do galinheiro. Ele finalizou sua defesa apelando para que os parlamentares tomassem a melhor decisão. Estou sendo previamente julgado por ações que a responsabilidade não é só minha, mas de todos. Se erros aconteceram, não foram só de minha parte. Se todos os deputados fizessem um trabalho de investigação, fossem às OAS, olhassem não tínhamos chegado até aqui. Agora a responsabilidade recairá sobre os meus, sobre os meus ombros. Não vai sobrar o governador no Brasil, não vai sobrar prefeito. E é muito mais fácil ter deputado por não ter responsabilidade sobre contas. Mesmo aqueles que não gostam de mim, que ficam repetindo a frase do do tiro da cabecinha, não é a minha informação. Eu não autorizo ninguém a matar. O que entra de droga, munição e armas é a responsabilidade do governo federal. Os governadores enxugam o gelo. Julguem por inteiro. Tirar meu mandato sem que possa provar, tecnicamente, no superior Tribunal de Justiça, é uma atrocidade à democracia. O ladrão de Edmar Santos, o ladrão de Edson Torres, estão soltos, bebendo vinho e rindo da nossa cara. Não houve bloqueio de bens. O Ministério Público ofereceu quatro denúncias de improbidade. Nenhuma delas com meu nome. Estou sendo inchado de uma forma muito triste, que a história há de reparar. Façam o seu trabalho. Agora precisamos pagar os erros de nossa missão. Eu não vim para roubar, eu vim para mudar a história e a política. E a política não vai mudar, finalizou. No dia 17, a Lerge aprovou por 24 a 0 em dar continuidade no processo de impeachment do governador afastado. Rodrigo Bacelar, Solidariedade, relator do caso, leu seu parecer favorável à admissibilidade do processo. Naquela ocasião, eram é necessários 13 votos para a aprovação da continuidade do processo, já que há 25 membros na comissão especial. Próximos passos do impeachment de Wilson Witzel. Após o resultado favorável ao afastamento do governador, o Tribunal de Justiça será convocado para formar um tribunal misto, com cinco desembargadores e cinco deputados. Com o um tribunal formado para analisar a cassação do mandato de vício, o governador fica afastado por até 180 dias. Atualmente, já está fora do cargo, por decisão do Superior Tribunal de Justiça. Nesta terça-feira, o governador afastado usou sua conta no Twitter para garantir que não irá renunciar ao cargo. Jamais renunciarei. Em um ano e sete meses de gestão, fiz muito pelo Estado: salários em dia, ampliação dos programas de segurança, aumento da carga dos professores, investimentos robustos em ensino e pesquisa, dentre outras realizações, escreveu. Isolado, Witzel, cai sem aliados ou apoiadores. As etapas do processo de impeachment contra o governador têm sido marcas por derrotas de goleada. Quando a casa abriu o processo, foram 69 votos a favor e nenhum contra. Na semana passada, 24 a 0, pró-relatório da comissão especial. E hoje, novo resultado da Caixa Nem o judiciário, o berço do juiz, o sofrimento foi menor. Ele perdeu por 14 a 1 na SPJ. Nenhum deputado saiu em defesa mandatário, eleito na esteira do bolsonarismo e do discurso anti-políticas de 2018. Também não havia na porta do Palácio Tiradentes grupos em apoio ao governador, como é comum nesse tipo de votação. E as galerias da casa estavam fechadas por causa da pandemia. Antigos, aliados, os bolsonaristas aproveitaram as minas de Witzel para ocupar pelos mortos durante a pandemia. Ele teria, segundo esses parlamentares, as mãos sujas de sangue. Já a esquerda, principalmente o Psol, disse que sempre alertou para o que considera uma política de morte, colocada em curso pelo governador desde o início de seu mandato. Círio Gomes não acredita em eleição de bolsonaristas explícitos. Em análise, ex-candidato à presidência em 2018 também disse que vê o PT com poucas chances de vitória no pleito. O ex-candidato à presidência em 2018, Círio Gomes disse acreditar que os candidatos explicitamente bolsonaristas irão vencer é, nas próximas eleições municipais. Além disso, o Ciro também afirmou que o Partido dos Trabalhadores tem poucas chances de vitórias no pleito. A análise foi publicada pelo Valor Econômico nesta terça-feira, dia 22. Candidato bolsonarista é explícito não ganhará eleições, a não ser como exceção. Esse é um sinal, disse Ciro, que continuou. E acho que o PT também tem poucas chances de ganhar as eleições pelo Brasil afora. Olha que você pode dobrar a língua, hein? Mas enfim. Ou você pode queimar a língua em si, mas vamos lá, vamos continuar. Silvio continuou sua análise criticando o comportamento do ex-presidente Lula e do PT. Vejo em Recife uma chance, mas a condição do segundo turno para o PT é muito hostil. Lula diz que não assina o manifesto onde está o Chico Buarque, a fina flor da intelectualidade brasileira, porque não é Maria vai com as outras. E em seguida ele vai confraternizar com o Enan Calheiros. Essas coisas vão cobrando um preço. O povo não é idiota, finalizou o ex-cândido. Analisou o ex-candidato. Em seguida, Silvio disse que é preciso entender as razões pelas quais as pessoas elogiam Bolsonaro em 2018. A nossa vida não é fácil. Há um ano e pouco, 70% do eleitorado votou no boçal, bandido, fascista, chefe de quadrilha como Bolsonaro. É o pior tipo de bandido que eu já conheci na política brasileira. Se a gente não entender as razões desse voto de ódio, simplesmente não vamos nos reconciliar com o povo brasileiro, disse. O ex-candidato disse. Que disse ainda que não acredita que Bolsonaro termine o mandato em 2022. É um palpite mero, mas com raiz em duas contratações. A primeira: só três presidentes no Brasil moderno concluíram seus mandatos. Juscelino Kubitschek, Fernando Henrique Cardoso e Luiz Inácio Lula da Silva. Características básicas: uma extraordinária capacidade de diálogo, articulação, cooptação e até suborno dos oponentes, até na conta de certo abuso, como aconteceu com Fernando Henrique e Lula. Bolsonaro é o oposto, é o brigão. Ele desce nos estados insultando governadores, etc. Segundo, o colapso econômico brasileiro não tem presidente na história. O baronato brasileiro, quem manda no país, sabe muito bem o que eu estou falando e sabem que é verdade, argumentou. Por fim, Cio diz que acredita que Paulo Guedes, ministro da economia, deverá deixar o cargo em breve. Na hora em que o Guedes sair, tudo vai se revelar isso não demora a acontecer conclui Botafogo avança na Copa do Brasil com empate com o Vasco Vitória por 1 a 0 no primeiro clássico faz a diferença e Glorioso garante prêmios de 2,6 milhões de reais. No clássico caioca mais importante do ano até o momento, Botafogo levou o melhor sobre o Vasco e avançou na Copa do Brasil com um empate por 0 a 0 em São Januário. No duelo protagonizado pela Estratégia, prevaleceu a vantagem do Glorioso que venceu o primeiro embate por 1 a 0 no Newton Santos. A vaga garante o reforço. É, no caixa no clube, no valor de 2,6 milhões de reais. Com a obrigação de vencer, Thiago Kozlowski, auxiliar técnico Jamão Menezes, bancou a decisão de o clássico com o Andrei, de Falck, nos últimos três jogos. Recuperado de uma lesão muscular, camisa 15 justificou o risco e foi o mais lúcido e perigoso jogador cruz-maltino no primeiro tempo. A bomba da intermediária espalmada por Gatito Fernandes foi a melhor chance da equipe mas foi pouco para quem precisava reverter a derrota do 1 a no primeiro embate no Newton Santos. A importante viagem deu tranquilidade ao Botafogo, mas organizado, o alvinegro não deixou de avançar com perigoso no ritmo ditado por Ronda e Bruno Nazário, principalmente, e conseguiu diminuir o espaço de Benítez e, consequentemente, neutralizar Herman Cano nos primeiros 45 minutos. Com Marcos Júnior e Vinícius no lugar de Felipe Baspos e Ribamar, o Vasco tentou melhorar a transição e o poder ofensivo logo na volta do intervalo. Afinal, não estava fácil furar a barreira venegra. Vinícius até deu trabalho a Vitor Luiz, mas a falta de precisão no último passe facilitou o trabalho da defesa. De fora da área, Andrei, mais uma vez, testou Gatito, que respondeu com uma defesa em dois dos tempos ou em dois tempos, né? A espera do contra-ataque perfeito, o Glorioso tropeçou nos próprios pés. Quando não foi caluco que prendeu a bola demais, foi Bruno Nazar que se precipitou nos frustrados e chutes da intermediária ou no, próprio, ou no último passo. A consistência defensiva ao Vineiro foi renovada com a entrada de Renteria no lugar de Caio Alexandre. Tudo para não dar brechas para Benítez e Vinícius, principalmente. A entrada de Carlinhos e Igor Catatal não foi o suficiente para aumentar o volume ofensivo do Vasco, pelo menos com chances reais de gols. Na corrida contra o tempo, a pressão pouco construtiva surtiu efeito durante, ou, diante de um equilibrado Botafogo. Domenic Torrent, Landin e Bac testam positivo para a Covid de 19. Flamengo chega a 19 casos. Além deles o volante João Gomes, que viajou para completar a equipe na partida contra o Barcelona, de Guayaquil, e o diretor Bruno Spindel, também contraíram a doença. O Flamengo chegou a 17 casos de Covid-19 na delegação que estava no Equador para as partidas da Libertadores. No início da noite desta quarta-feira, o técnico Dominic Torrent, o presidente Rodolfo Landim, o diretor Bruno Spindel e o vice de Relações Externas, Luiz Eduardo Batista, o BAP, tiveram um diagnóstico positivo para a doença. Além deles, o atacante João Gomes, o sub-20, que viajou para completar o elenco negro, o elenco, aliás, rubro negro na partida contra o Barcelona, também foi infectado. Confio os casos que Covid os 19 na delegação do Flamengo. Diego Ribas, Maurício Isla, Bruno Henrique, Felipe Luiz, Mateuzinho, Michael, Vitinho, Gabriel Batista, Rodrigo Caio, René, Tule, João Gomes, Marcos Braz, vice de futebol, Juan, auxiliar, Márcio Tanui, médico, Dominic Torrent, técnico, Rodolfo Landim, presidente, Luiz Eduardo Batista, vice de relações externas e Bruno Espindo, diretor. que é isso? Perfil do Botafogo comete gafe e posta Vamos Flamengo no Twitter. Confusão aconteceu ao fim do primeiro tempo do clássico contra o Vasco. O perfil oficial do Botafogo no Twitter cometeu uma gafe daquelas na noite desta quarta-feira. Ao fim do primeiro tempo da partida contra o Vasco, o Clube Alvineiro fez uma postagem que continha no fim a hashtag Vamos Flamengo. O erro logo foi percebido pelos seguidores, mas o print já havia realizado nas redes sociais. No tempo em que esteve no ar, a postagem contou com mais de 700 respostas, a maioria de torcedores revoltados. Ai, ai, ai agora eu tô me lembrando de um dos gritos de guerra do Flamengo, vamos Flamengo, ananana, vamos Flamengo, é, já pensou se fossem comemorados pelos torcedores do Botafogo? Já pensou que graça seria? Só que não, né? Ai, ai, ai. Minha namorada não gosta do Flamengo, tá? Porque acha a torcida do Flamengo violenta. Mas enfim. Com todo respeito, claro, há vários torcedores do Flamengo, tá gente? Que não são violentos, tá? Mas, enfim. Nenê assume responsabilidade pelos gols do Fluminense, mas descarta a dependência. Meio de 39 anos é o artilheiro do Brasil e também está de olho em marca pessoal. Desde que Vanilson foi negociado com o Porto, o Fluminense ainda não achou um substituto que encaixe na forma de jogar do time. Pior ainda foi perder uns poucos que vinha conseguindo balançar as redes, o que deixou Nenê praticamente sozinho nessa função. O mês de 39 anos é o artilheiro do Brasil com 17 gols e vê sua responsabilidade aumentar com o mau desempenho ofensivo de seus companheiros. Quando o futebol retornou após a paralisação em função da pandemia de Covid-19, Nenê fez 8 gols, enquanto dos atacantes tricolores que seguem no elenco, apenas Wellington, Silva e Fred marcaram uma vez cada. Com esse desempenho, o meia passou a ser a esperança de gols no Fluminense e, apesar de sempre ressaltar que sua obrigação é dar passo, assume a responsabilidade. Pode ser, mas continua não sendo minha obrigação. Vou continuar falando porque depois só vai para mim. Claro que a responsabilidade aumenta, é totalmente natural e não tem problema nenhum. Com certeza vou continuar tentando fazer o que vem fazendo, disse. O que Nenê não aceita é que digam que o Fluminense sofre de Nenê dependência. Dos 11 jogos que o meia marcou que o meio marcou em 2020, o tricolor venceu 10 e só perdeu para o, R... para o Red Bull Bragantino. Não acredito nisso. Tá doido? Contra o Atlético Paranaense fizemos grande jogo. E eu não estava. Contra o Esporte também. Só faltou a bola entrar no gol. Não sei explicar, desconversou. Poupado na derrota para o Esporte Recife. Nenê retorna contra o Atlético Paranaense quinta-feira pela Copa do Brasil. Será mais uma chance de se aproximar de uma meta pessoal. Faltam 10 gols para o Almeida igualar a sua, a sua melhor marca artilheira em uma temporada. 27 gols pelo Paris Saint-Germain em 2011-2012. Não passava pela minha, pela minha cabeça. Mas agora começa a pensar porque eu estou fi, ficando perto. Não é objetivo, mas vou ficar muito feliz. Seria uma marca bacana, histórica. É motivar mais para continuar tentando. Já que está ali, vamos tentar aproveitar. Completou. Delegação do Flamengo é recepcionada por equipe médica do Rio. O Bruneiro derrotou o Barcelona de Guayaquil. Aliviada após a, de a vitória diante do Barcelona do Equador, a delegação do Flamengo desembarcou no aeroporto internacional Tom Jumbim nesta quarta-feira por volta das 6 horas da manhã. Os jogadores se representam no Rio Nesta quinta-feira, já para iniciar a preparação para a partida contra o Palmeiras pelo Brasileirão. Os sete jogadores que testaram positivo para o Vires, no Equador e foram afastados da partida de terça pelo Grupo A da Libertadores chegaram ao Rio de Janeiro antes por volta das 3 horas da manhã. Segundo o site ge.globo, o site do Globo Esporte, o segundo grupo foi recebido por uma equipe médica por conta do surto que atingiu o grupo. Com Rafinha titular... Olympiacos vence o Omonia nos playoffs da Liga dos Campeões. Ex-jogador do Flamengo contribuiu para a vitória por 2 a 0 do time grego nesta quarta-feira. Nesta quarta-feira, 23, mais seis equipes entraram em campo na briga por uma vaga na fase de grupos da Liga dos Campeões da Europa. Na Grécia, o Olympiacos bateu o Omonia do Chipre por 2 a 0. O brasileiro Rafinha, ex-Flamengo, foi titular. O primeiro o primeiro gol foi marcado pelo francês Mathilde Valbuena. Em cobrança de pênalti aos 24 minutos da etapa final, ou Mateo Goená, a penalidade foi sofrida por Lazar Randelovic. Já os acréscimos aos 47, Youssef Alarabi ampliou a vantagem em um momento importantíssimo para o time gringo. A partida de volta acontece no dia 29, no Chipre. A rodada ainda teve outras duas partidas nesta quarta. Na Noruega, o Molde, o time da casa recebeu os zungas do Ferencváros para um jogaço. O time da Hungria abriu 2 a 0 com gols de bole aos 7 do primeiro tempo e os Zuni ao 7 do segundo. A etapa final no entanto foi recheada de gols. Aos 10, Leck James diminuiu para o Molde. Aos 20, foi a vez de Aykram deixar tudo igual. Já aos 38 minutos, Ellingsen viu o placar para os noruegueses, mas ainda deu tempo para Karathin empatar o placar. Molde 3, Ferencváros no outro jogo do dia, o Dinamo de Kiev venceu o Ghent por 2 a 1. Supriaga abriu o placar para o Dinamo aos 9 minutos, mas Klendest igualou aos 41. Na etapa final, Carlos de Pena marcou aos 34, deu números finais ao confronto. A volta aos dois confrontos também será no dia 29. Revelado pelo Flamengo, Léo Duarte, testa positivo para a Covid-19. Zagueiro será isolado e o restante do elenco será testado novamente. Jogadores de diferentes países vêm sofrendo com a pandemia do novo Chorão na Nesta quarta-feira, o Milan anunciou que o zagueiro Léo Duarte foi diagnosticado com a doença. O zagueiro será isolado e o restante do elenco será testado novamente. Léo Duarte foi revelado pelo Flamengo e foi vendido ao Milan em julho de 2019 por 11 milhões de euros. Cerca de 46 milhões de reais na cotação da época. No rubro-negro, o jogador entrou em campo em 92 oportunidades e marcou dois gols. Na Itália, o zagueiro garante. Quando eu voltar ao Brasil, a preferência será do Flamengo. O defensor foi revelado pela equipe carioca. Revelado pelo Flamengo, o zagueiro Samir, da Odinesa da Itália, não esconde sua vantagem de retornar um dia ao clube. Em entrevista ao portal Esporte News Mundo, o defensor garantiu que, quando retornar ao Brasil, a preferência será a do rubro-negro. Eu acompanho sempre que posso. Quando tem jogo de noite, fica mais difícil porque são cinco horas de diferença da Itália para o Brasil, mas quando o jogo é à tarde, eu consigo assistir. Quando eu voltar, e com certeza voltarei, a preferência será o Flamengo, declarou o jogador. Samir, que está na Itália há quase cinco anos, também falou sobre a sua evolução na Europa. A vinda para a Itália foi essencial, porque aqui eles exigem muito comprometimento tático e eu melhorei bastante nesse aspecto. O futebol italiano é uma grande escola de defensores. Eu aprendi muito, sigo aprendendo e espero crescer cada vez mais como jogador. Completou. Secretário da CBF descarta adiar jogos do Flamengo após surto de Covid. Regra é para todos. Rubro Negro teve mais de 10 casos da doença na delegação que estava no Equador a CBF confirmou que recebeu o pedido do Flamengo para adiar a partida contra o Palmeiras domingo dia 27 no Allianz Parque por conta do alto número de atletas do elenco infectados com a Covid-19 com a Covid-19, aliás a entidade, porém, não vai acatar a solicitação dos cariocas por entender que não há motivo que justifique a alteração é o que entende Walter Feldman secretário-geral da CBF nós recebemos o pedido ontem à noite Quer dizer, ontem, no caso, é. terça-feira à noite. Mas o jogo deve acontecer. Quando o clube tem infectados, os jogadores são separados e o time continua jogando. Só de aí a partida se eles não tivessem a quantidade mínima para entrar em campo. Não é o caso, afirmou Feldman em entrevista à Rádio Bandeirantes de São Paulo. O dirigente lembrou ainda que outros clubes passaram por essa situação, como o Goiás, que enfrentou o Palmeiras. Com mais de 10 atletas afastados por estarem infectados com a doença na terceira rodada do Campeonato Brasileiro, dia 15 de agosto. A regra é igual para todos. Para a CBF não há diferença entre o Flamengo, o Goiás ou o Bahia, completou o secretário-geral. O Palmeiras havia se posicionado contra o adiamento da partida logo depois de saber que o clube carioca notificou a CBF. <music> Na coluna de Fábio Oliveira o Jornal Dia cantora americana Anitta de lixo e disse gosto de Luz Miller, Exilia Banks também com a brasileira com outras cantoras latinas consagradas não é a Jay Low não não é a Shakira ou a Shakira né a cantora Exilia Banks custou marimbons para cima Janita a rapper americana, que é conhecida por soltar seu veneno contra outras celebridades como Rihanna, Madonna, entre outras, falou mal de Anita, Cardi B, e incluiu a música Me Gusta no pacote. A nova música que ela fez com a Anita é muito ruim. Me desculpe, mas eu realmente não gosto da Anitta. Anita é um lixo, ela é de verdade, um completo lixo, comentou em um podcast. Exília colocou mais lenha na fogueira quando diz que gosta de Ludmilla. Em seguida, comparou a Anitta com outras cantoras latinas consagradas. Não é a Jay low não é a Shakira. Vale lembrar que no passado a rapper já criticou Pablo Vittar após participar de um show com a Drag Queen no Brasil. A Anitta não perdeu tempo e respondeu em inglês: "Azilha, você já se sentiu feliz que alguém não goste de você? Como se isso significasse que você está no caminho certo? Vai vendo. Que coisa, hein, meus amigos? Vamos prosseguir. Ainda na é coluna de Fábio Oliveira, Jornal Dia. Dentro da coluna Gaza. Exclusivo. Gustavo Lima e você. Diz Gustavo Lima e você. Gustavo Lima sofre a primeira derrota para compositor. Meu xará, André Luiz. André Luiz Gonçalves da Silva, o De Luca, processa sertanejo por danos morais e materiais por causa da música Fora do Comum. Gustavo Lima perdeu a primeira batalha na justiça contra o compositor André Luiz Gonçalves da Silva, o De Luca. O cantor está sendo processado por danos morais e materiais e o valor da indenização pedida é de 20 milhões de reais. Em audiência realizada na última terça-feira. O juiz entendeu que o processo deve sim ter continuidade, embora a ação tenha sido suspensa em primeira instância, porque o juízo definiu descrição, ou melhor, prescrição, das acusações nos autos do processo que agora volta a tramitar normalmente. O compositor alega que Gustavo Lima utilizou-se indevidamente dos direitos autorais de sua composição falado comum, um dos sucessos na voz sertaneja lançado em 2011. <laughs> Nós protocolamos um recurso de apelação. E o tribunal entendeu o contrário. Disse que ele tem sim direito a qualquer momento de reivindicar o que ele quiser, porque a música é dele. Então mandou devolver para o juiz dar uma nova sentença. Eu creio que essa nova sentença será em favor do De Luca. A questão agora é que no processo tem várias provas de que a música é exclusivamente do De Luca e provas de que ele não recebeu direitos autorais dessa canção. E o Gustavo Lima mentindo, dizendo que a canção era dele. Não é, afirmou o advogado do compositor Adolfo Kende Marques Júnior. Ainda segundo a defesa do autor, o próximo passo será é solicitar a penhora de bens do Gustavo Lima. Vamos fazer um pedido liminar sequestro de bens. Será marcada uma audiência de instrução. A audiência de conciliação já aconteceu, e, nela, Gustavo Lima ofereceu 50 mil reais dividindo 10 vezes. Uma falta de respeito. Agora, será é audiência para ouvir testemunhas, inclusive o Gustavo Lima, finalizou o advogado. Ainda na coluna de Fábio Oliveira. Latino cobra a dívida de dono da Rede TV há mais de 20 anos. Cantor fez a cobrança em um post da mulher do empresário, Daniela Albuquerque, apresentadora do Sensacional da RedeTV, em comemoração aos 14 anos de casamento. Latino não perdeu a oportunidade de deixar de comentar o post de Daniela Albuquerque em comemoração aos 14 anos de casamento. Com o empresário Meio Caída na terça-feira. Mas, no lugar de felicitações pelas bolsas de chumbo, o cantor roubou ao casal uma dívida de mais de 20 anos. Aproveita essa linda comemoração e já peço encarecidamente para seu marido pagar a dívida, já em execução final, que ele tem comigo há quase 20 anos. Paciência tem limite, né? Af, escreveu o artista na contramão de vários colegas famosos que deixavam comentários fofos sobre a data especial. Em 2001, Latino apresentava o programa Funk Total na né? emissora de Amílcar. Seis meses depois da estreia, a atração saiu do ar sem explicação. latim tinha, tinha um contrato com duração de um ano e por isso entrou como processo pedindo indenização no valor de 6 milhões de reais. Segundo o dono do hit, Renato Ingrata, os débitos empresários com ele ainda não foram quitados. Mais cedo, Daniela fez um post romântico e aproveitou para alfinetar quem a acusou de golpe do baú para cima de Amilcar, dono da Rede TV. A primavera chegou. Hoje comemoramos 14 anos de casados. Que Deus continue abençoando a nossa linda família. My love, te amo muito. Hashtag família, hashtag 14 anos, hashtag my love. Antecipa os comentários dos preconceituosos. Golpe mais paciente. É vai vivendo. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Milei, sobre acusações de safadão. Algo banal que prejudica a relação entre as famílias. A influenciadora e mãe do filho primogênito do cantor emitiu um comunicado para esclarecer os fatos. Depois que esta coluna noticiou que o cantor Wesley Safadão está acusando sua ex-mulher, Milei Michael, de ter exposto o filho do ex-casal e de 9 anos a uma festa de Halloween, em própria para dele, em outubro do ano passado, a influenciadora emitiu um comunicado para se, comun... para se pronunciar e rebater as acusações do artista. Em um comunicado, Miley diz não ter imaginado que uma festa tão tradicional entre crianças e adultos do mundo todo causaria algo tão negativo na visão do pai e seu filho. Milady afirma nunca ter imaginado que uma festa com o tema Halloween tão popular entre crianças e jovens pudesse ser convertida em uma situação negativa. Sobre as bebidas, ponto destacado no processo, Milady esclarece que no ambiente também estavam presentes os pais e as crianças. Por isso a oferta desses itens que aconteceu, claro, de forma monitorada e é limitada aos adultos, de trecho do comunicado. O ainda afirma já ter prestado esclarecimentos necessários às autoridades competentes no que diz respeito ao assunto. Ela ainda classificou as acusações de ex como descabidas e esdrúxulas. Sobre as informações que estão circulando na imprensa, informamos que a influenciadora e a empresária Miley Mihaly já prestou os necessários esclarecimentos no início deste ano e confia que a Justiça, a quem cabe pronunciamento um final, entenderá pela total improcedência das descabida e esdrúxula acusação. A influenciadora também questionou o fato do cantor repudiar as músicas inapropriadas em sua festa de Halloween, uma vez Safadão sempre promove eventos em sua casa com canções direcionadas ao público adulto. Sobre as músicas, a mãe de Yuji ressalta um estranhamente sobre esse questionamento, tendo em vista que em vários momentos da família do pai, a criança também participa de comemorações com músicas que não são apenas as infantis, e Milady nunca se colocou em oposição por entender que não existe qualquer prejuízo à integridade física ou psicológica do filho e de qualquer criança ou adulto participante. Por fim, Milady afirma ter sido surpreendida com o posicionamento da família do ex-marido, trazendo para a seara litigiosa algo tão banal e que apenas traz prejuízos para a relação entre as famílias envolvidas, causando um estremecimento na relação que estava apaziguada e equilibrada. Milady corrobora que sempre esteve e continua aberta ao diálogo com a família do pai de Yude, e que monitora todas as brincadeiras e atividades da criança, estimulando-a dentro do universo lúdico, educativo e saudável, propício para a sua faixa etária. Confio como comunicar de Milady na íntegra. Sobre as informações que estão circulando na imprensa, informamos que a influenciadora e empresária Milady Mirai já prestou os necessários esclarecimentos... No início deste ano, e confia que a justiça, a quem cabe o pronunciamento um final, entenderá pela total improcedência da descabida e esdrúxula de da acusação. Milley afirma nunca ter imaginado que uma festa com o tema Halloween, tão popular entre crianças e jovens, pudesse ser convertida em uma situação negativa. Sobre as bebidas, ponto de destacado no processo, Milley esclarece que no ambiente também estavam presentes os pais e as crianças, por isso a oferta desses itens que aconteceu, claro, de forma monitorada e limitada aos adultos. Sobre as músicas, a mãe de Ude ressalta estranhamento sobre esse questionamento, tendo em vista que em vários momentos da família do pai a criança também participa de comemorações com músicas que não são apenas as infantis. E Milays nunca se colocou em oposição, para entender que não existe qualquer prejuízo a integridade física ou psicológica do filho e de qualquer criança ou adulto participante. Miley afirma ter sido surpreendida com o posicionamento da família dos maridos, trazendo para a, ser a litigiosa. Algo tão banal e que apenas traz prejuízos para a relação entre as famílias envolvidas, causando um estremecimento na relação que estava apaziguada e equilibrada. Milei de corrobora que sempre esteve e continua aberto ao diálogo com a família do pai de Udi, e que monitora todas as brincadeiras e atividades da criança, estimulando-a dentro do universo lúdico, educativo e saudável, propício para a sua faixa Aí não é com o nome de Fábio Oliveira de Udia. Xuxa vai anunciar a volta à Globo em 2021. A apresentadora espera o fim do contrato com a Record para fazer um anúncio sobre o retorno à ex-casa. Quando anunciou em uma entrevista a sua saída da Record no final deste ano, na semana passada, Xuxa Meneghel deixou no ar que o futuro na televisão ainda era incerto. Mas esta coluna de apenas seis leitores soube que a apresentadora vai anunciar no início do ano que vem a ida para a Globo. Ou seja. Assim que acabar o vínculo com a emissora de Edir Macedo, ela conta a novidade, que já corre solta nos bastidores dos estúdios do Globo. No início de outubro de 2019, acompanhada do namorado, o ator e cantor Juno Andrade, ela apareceu meio na surdina nas instalações da empresa em Jacarepaguá e descobriu que as portas da antiga casa estavam abertas às negociações. Realmente Xuxa foi liberada pela Record para gravar participações nos programas Altas Horas, Conversa com Bial e Lady Night, Aumentando os boatos sobre um possível retorno para a Globo. Xuxa foi contratada pela Record em março de 2015, pouco tempo depois de ser desligada da ex-casa, onde trabalhou por 30 anos. Procurada, a assessoria da apresentadora disse desconhecer a informação. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, ex-BB revela ter sido xingada por causa de religião. Macumbeira desgraçada. Amanda de Gidian nunca escondeu que era, um bandista, mas, que era um bandista, mas assume que agora evita falar do assunto. Amanda de Gidian resolveu revelar o um motivo de não mais falar sobre religião. A ex que entrou na 14a edição, falando abertamente que seguia religião um banda, sofreu vários ataques nas redes sociais e, por causa da intolerância religiosa, vem, vem evitando falar sobre sua crença. Durante o jogo de perguntas e respostas no Instagram, ela fez um desabafo. Eu vim ficar falando porque, infelizmente, minha religião, é tão linda, sofre muito preconceito e falo que é o preconceito seletivo. É minha religião, minha fé, onde aprendi e aprendo diariamente. Onde nunca daria as costas por conta da ignorância de algumas pessoas que não entendem que nenhuma religião prega maldade. Quem faz maldade são as pessoas que usam a religião para fazer isso como desculpa para ser ruim, explicou o um empresário que já foi chamado de Macumbeia Desgraçada. No BBB, eu era chamado de Macumbeia Desgraçada para baixo. Mas se você pega uma cantora, atriz mega famosa, ninguém xinga. Não acho que religião, caridade, etc, tem que ficar noticiando. Mas se alguém quiser sobre, se alguém quiser falar sobre a Umbanda, procure uma casa séria, alguém que te ensine os fundamentos, te mostre o caminho certo. Sabrina Sato é acusada de plágio por fãs de Saraponcio. Ainda é coluna de Fábio Oliveira de dia. A apresentadora da Record escolheu o mesmo nome do programa de televisão da influenciadora para novo quadro no seu canal do YouTube. Sabrina Sato está cheia de projetos e novidades para incrementar o seu canal no YouTube a partir de novembro. A apresentadora anunciou que um dos novos quadros vai se chamar Sala da Sato. Só que a influenciadora Sara Ponce já gravou nova, recentemente o Na Sala da Sara, um programa que deve estrear em dezembro na, na plataforma Streaming Net Now. E será disponível também na Amazon Prime. O anúncio do nome escolhido para a atração da JAPA enfureceu os fãs de Sara, que começaram a criticar a apresentadora da Record e a acusar de plágio. A coluna procurou a assessoria da Sabrina, que se manifestou sobre o assunto. Ainda não tivemos oportunidade de assistir o programa da Sara, mas com certeza terão muitos diferenciais que serão únicos. O Salada Sato é um projeto muito antigo da Sarah. Era o um projeto solo dela para a TV, desde que saiu do pânico. Em janeiro assinamos com a produtora Teleimage tele para ser um programa digital da Sá. Reformamos uma casa que será nosso estúdio em uma das unidades da produtora em São Paulo. Só adiamos a estreia, visto que o programa da Amazon Record Games dos Clones coincidiu com as datas de gravações. O Salada Sato tem também como foco, como o próprio nome diz, uma salada mistura de ingredientes, informações, acontecimentos um mix de tudo, como a Sá e sua vida em nossa total transparência, procurei hoje pela manhã, no caso quarta-feira, quando soube do programa na sala da Sara, sua assessoria, para entender que, como mulheres do bem e que querem fazer bons conteúdos, houve uma coincidência em parte do nome do programa. Não se tratam de nomes ou formatos idênticos. Seria o mesmo caso da Sabrina não fazer o cada um no seu banheiro, ou ficar chateada com cada conteúdo no banheiro que surgir numa era tão criativa e tão borbulhante de conteúdos. Fica aqui nossa sincera e mais transparente nas intenções. Esperamos que seja um sucesso para ambas. Explicou Karina Sato, irmã da apresentadora. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, no jornal o Dia, o estado de saúde de Vanusa é grave. Rafael Vanucci revela que histórico de doenças agrava a situação da cantora. O filho de Vanusa, Rafael Vanuti, revelou nesta quarta-feira de 23 que o estado de saúde da mãe é grave. A cantora está internada desde o início de setembro na unidade de tratamento intensivo, UTI, do Complexo, Hospitalar, do Complexo Hospitalar dos Estivadores em Santos, São Paulo, por conta de uma pneumonia. Minha mãe está em estado grave por uma série de motivos, inclusive por estar intubada. Também por conta da idade do histórico de doenças, os médicos me esclareceram que é impossível dizer que o quadro não é grave. Ela apresentou pior que foi determinada com a constatação de água no pulmão. Teve também alteração de pressão, e tudo isso fez com que a entubasse para preservar as vias respiratórias. Agora dependemos de uma reação dela. <laughs> Rafael lembra que a dependência em remédios, a bebida e a depressão causaram todo o transtorno na saúde de Vanusa. Há 12 anos ela foi atingida por problemas com remédios, bebidas, depressão e independência química. Tudo piorou há cerca de 5 anos, quando ela foi afetada pela bactéria H. pylori, contraída ao tomar água. Essa bactéria fez emagrecer quase 40 quilos, e isso agravou seu estado. Ficou muito debilitada, e as medicações passaram a não fazer mais efeito. O empresário e produtor musical ainda garantiu que foram feitas várias tentativas para que Vanusa fosse tratada em casa, antes de optarem pelas internações. Cerca de oito ou nove enfermeiras passaram por sua casa, mas ela não aceitava. Daí as internações diversas, em clínica de reabilitação, em casa de repouso, casa para idosos, diz Rafael, que ainda falou sobre a explicação dos médicos sobre a síndrome demencial, e que Vanosa nunca foi de fato diagnosticada com Alzheimer. A síndrome demencial é a condição adquirida, caracterizada por declínio cognitivo e com comprometimento das funções sociais e funcionais. É um termo geral para várias doenças neurodegenerativas que afetam, principalmente, pessoas na terceira idade. O hospital soltou um boletim médico no final da tarde desta quarta-feira. O Complexo Hospitalar dos Estivadores informa que a paciente Vanusa Santos Flores mantém-se internada em unidade de terapia intensiva desta instituição. Encontra-se entubado e com necessidade de ventilação mecânica. O quadro é grave, porém estável, nas últimas 24 horas, diz o comunicado assinado pelos médicos Luiz Otávio Lopes Abrantes e Caio Genovez Medina. Parça de Neymar, já é polêmica ao expor mulher, objetificação pública. Diego Aguiar postou uma foto com uma jovem russa de 18 anos perguntando o que deveria fazer com ela. Diego Aguiar, conhecido como um dos pássaros do jogador de futebol Neymar, movimentou as redes sociais ao postar uma foto com uma jovem russa em um hotel de Dubai. Na publicação ele aparece com Nina Moody, de 18 anos, e pergunta o que ele deveria fazer com ela. O comentário foi rebatido por seguidores. Acabei de achar uma russa aqui perdida no hotel. Olha que gata! Top ou não é, caramba! Comentou Diego nos stories. Pouco depois, ele fez outra postagem mostrando que o jogador do Paris Saint Germain tinha mandado uma mensagem privada para a nova amiga de Diego. Neymar mandando um oi aqui para a gata. Aí sim estamos de olho, comentou. Ele também postou no Instagram uma foto com a russa na piscina e colocou na legenda. O que eu devo fazer com minha amiguinha nova russinha hoje? Vocês mandam. Uma seguidor cutucou. Tratar ela como uma mulher deve ser tratada de verdade. E não usar como objeto depois de descartar. Isso vai mostrar que você não é um escroto, né? Muitos homens fizeram comentários dando sugestão do que digo poderia fazer com a Nina na cama. Nojo dos comentários desse cara que acha que mulher é objeto, escreveu uma mulher. Tem como dar um tempo com essa objetificação pública? Valeu! comentou uma pessoa. Tratando a mulher como se fosse um objeto, postou outra junto com emojis, indicando em jogo. Aqui, ó. Né? Nos stories, Diego mostrou que levou a jovem russa a um restaurante de comida brasileira em Dubai e ironizou. Vai levar todo o meu auxílio deste mês. Vai vendo. Não preciso de homem para, para nada, diz para a Anitta ao revelar que adotaria criança. Poderosa contou que pretende dar uma pausa na carreira para ser mãe. Anitta revelou recentemente o desejo de ser mãe. Agora, em entrevista à revista Vogue, a poderosa afirmou que pretende fazer uma pausa na carreira para aumentar a família. Com os 30 ou 30 e poucos anos, quero ser mãe. Vou parar por um tempo para me concentrar nisso. Tudo o que eu faço precisa ter um foco, disse Anitta à publicação. Ao ser questionada se, re... se realizaria uma adoção, Anitta não titubeou. Eu adotaria sim, não preciso de homem para isso. Aliás, não preciso de homem para nada, <laughs> concluiu. Torta de Climão. Entrevistada diz a Patrícia Poeta no encontro que queria ver Fátima Bernardes. Fátima segue afastada da direção após ficar sem voz. Após ficar sem voz, substituída às pressas por Patrícia Poeta, Fátima Bernardes segue afastada do encontro. O problema é que tanto o público quanto alguns entrevistados estão sentindo falta da jornalista. Na manhã desta quarta-feira, dia 23, uma entrevistada surpreendeu ao dizer que gostaria de ter falado com a apresentadora oficial da atração matinal da Globo. A ciclista Sandra, de São José do Rio Preto, participou do encontro para contar como foi fazer um parto inesperado de um bezerro. Ela estava andando de bicicleta quando viu um animal sofrendo com dificuldades da luz quando decidiu ajudar. Assim foi anunciada por Patrícia Poeta, ela disse... Oi, obrigado pelo carinho. Um beijo, Fátima. Eu queria te ver também. Como uma risada sem graça, a substituta de Fátima Bernardes falou: Ela está assistindo o programa. E está sem voz, mas está assistindo. Durante a entrevista, Sandra contou detalhes. Sandra contou detalhes do parto e falou que tomou essa atitude de parar e ajudar por impulso e amor. No final da entrevista, Sandra voltou a citar a apresentadora oficial do encontro ao se despedir de Patrícia André Curvelo. Ela disse com empolgação. Fátima, beijo no coração. E Jadson e Hudson, beijo para vocês também. A dupla sertaneja que participava do programa era é Jades e Jadson. Quer dizer, ela se enganou né, no nome é, dos, dos cantores sertanejos, mas enfim. Né? Provavelmente sertanejo da universidade, mas enfim. Né? Carla Noizinho ganha a prova do Fazendeiro desta quarta-feira, dia 23. Os perdedores JPH dele de de Lisboa agora estão oficialmente na roça com Luiz Ambiel e correm o risco de voltar para casa após a eliminação de quinta-feira. Na prova do Fazendeiro desta quarta-feira, dia 23, os peões Carol Noizinho, JPH dele e de Lisboa passaram por um desafio de força, agilidade e destreza. A Hispanicat levou a melhor e garantiu o posto de Fazendeiro da semana. Além de ter imunidade e poder de indicação na próxima votação, a atividade foi dividida em três partes: moer cana, usar uma canaleta para encher baldes com o suco, liberando as letras de fazendeiro, e, por último, precisar montar a palavra para finalizar a prova. JP e Carol começaram a ver a prova, quase juntos, enquanto Lead ficou para trás. Nazinho então tomou a liderança, seguida por J.P. e Lead. Todos os competidores foram bem, mas o chapéu mais cobiçado da televisão foi para a P.O.A.K.O. A a né? J.P.H. dele e de Lisboa formam a Roça da Semana ao lado de Luiz Ambiel. Lembrando que na quinta-feira, dia 24, temos a eliminação e, e, e um desses três vocês vai sair do reality e voltar para casa. Não perca. Lembrando que a votação é para decidir quem vai continuar na fazenda, tá? E não para ver quem vai ser eliminado. Muito bem, Lupa na ciência. Por que a OMS passou a recomendar o uso de corticoides para casos graves de Covid-19? O que você precisa saber? A Organização Mundial de Saúde, a OMS, emitiu novas diretrizes para o tratamento de casos graves da Covid-19 e passou a indicar o uso de corticoides. Este foi o primeiro medicamento que comprovadamente reduziu a porcentagem de mortes de pacientes infectados com o novo coronavírus. A decisão se deu a partir dos resultados de sete grandes estudos realizados em diferentes países que indicaram uma redução de 20% do risco de morte com o tratamento utilizando essa classe de drogas. A entidade alerta, no entanto, que o medicamento só é eficaz para tratar casos graves da doença, por causa da situação no organismo, que pode ser prejudicial nos casos leves e moderados. A Organização Mundial de Saúde (OMS) divulgou no início deste mês um documento direcionado a médicos e gestores, recomendando o uso de corticoides para tratar os casos graves de Covid-19. A decisão foi tomada com base na publicação de um artigo que avaliou sete grandes ensaios clínicos realizados em 12 países incluindo o Brasil e confirmou a eficácia dessas drogas na redução da mortalidade em pacientes com quadros críticos da doença. A notícia é boa, já que essa é a primeira droga que comprovadamente reduziu a incidência de morte pela Covid-19. Até então, o único medicamento que havia demonstrado benefício aos pacientes infectados com o novo coronavírus em um grande ensaio clínico randomizado e controlado havia sido o remdesivir. Só que ele apenas diminuiu o tempo de internação dos pacientes. E não baixou a taxa de mortalidade de forma estaticamente significativa. Medicamentos corticoides não são antivirais, ou seja, não combatem diretamente o vírus, mas sim uma classe de fármacos que tem ação anti-inflamatória e imunossupressora. Há décadas, são usados para tratar diversas condições inflamatórias, respiratórias e alérgicas, como asma, pneumonia, eczema, que é a coceira, né? entre outras. Também chamados de corticosteroides, eles atuam regulando os mecanismos de defesa do corpo. Por isso, costumam ser muito eficazes para combater os efeitos danosos das reações imunológicas exacerbadas do organismo, como a tempestade de citocinas, fenômeno recorrente em casos graves de COVID-19. Por causa de situação específica, a OMS afirma que o uso da droga não é recomendado para pacientes com sintomas leves a moderados da doença. Como essas drogas interferem no sistema de defesa do corpo, elas, elas podem, inclusive, gravar doenças se usadas nos estágios iniciais, já que prejudicam o combate ao vírus. Por isso, seu uso deve seguir a recomendação médica. Recomendamos corticosteroides sistêmicos para o tratamento de pacientes com COVID-19 em estado grave e crítico. Sugerimos não usar corticosteroides no tratamento de pacientes com quadros não severos. Indica a entidade no documento. O termo sistêmico se refere àqueles medicamentos que atuam em todo o organismo e não em regiões específicas, como é o caso das famosas bombinhas de asma, cuja administração é inalatória. Para ter uma atuação sistêmica, essas drogas devem ser administradas por via oral ou intravenosa. Estudos são realizados há meses. O potencial dos corticoides em reduzir a mortalidade pelo novo coronavírus é estudado há meses, estudado, estudado há meses. Em meados de junho, pesquisadores britânicos do projeto Recovery Trial, considerado um dos maiores ensaios clínicos randomizados e controlados para tratamento contra o novo coronavírus, anunciaram que o medicamento dexametasona, um tipo de corticoide, reduzia em até um terço o índice de morte pela covid-19 em pacientes internados que respiravam com a ajuda de ventilação mecânica. Na época, alguns especialistas manifestaram cautela com a divulgação do estudo, já que ele ainda não havia sido revisado por pais, nem aceitem uma revista científica. No entanto, um mês depois, o artigo foi publicado no periódico New England Journal of Medicine. A partir daí, a Organização Mundial de Saúde, o OMS, reuniu esforços para investigar mais a fundo o tratamento com esse e outros quais e fez uma parceria com coordenadores de sete estudos químicos para fornecer rapidamente evidências adicionais sobre a eficácia do medicamento que permitissem o desenvolvimento de diretrizes atualizadas. O resultado foi uma meta-análise publicada no início de setembro na revista John of the American Medical Association, Gena, e foi usada como base para o documento emitido pela entidade. Meta-análise é uma metodologia que busca integrar os resultados de dois ou mais estudos realizados com uma mesma questão de pesquisa para chegar a uma conclusão única a partir de todos eles. Nesse caso, incluiu estudos que contemplaram dados de 1,7 mil pacientes com a Covid-19, COVID aliás, em estado grave. Todos os ensaios clínicos foram randomizados e controlados, ou seja, os participantes de cada grupo que recebeu medicamento e grupo de controle foram escolhidos por sorteio. Os testes foram feitos no Brasil, no Reino Unido da Grã-Bretanha, no Canadá, na Espanha, na França, na China e nos Estados Unidos. O grupo, ou melhor, no grupo que tomou alguns corticóis, 32% dos pacientes morreram após o período de seguimento de 28 dias. Já entre os pacientes que só receberam suporte químico padrão ou placebo, a mortalidade no período foi de 40%. Isto significa que aqueles que receberam tratamento com corticóis tiveram um risco 20% menor de óbito do que os do grupo controle. A pesquisa também apontou que os corticóides se mostraram seguros, sem risco aumentado de efeitos colaterais graves. Enquanto estudos com outras potenciais drogas contra o novo coronavírus seguem em andamento, a nova orientação da AMS já passou a ser adotada como prática em diversos países. Aqui no Brasil, as orientações do governo federal são atualizadas, conforme o surgimento de novas evidências científicas, segundo o Ministério da Saúde, que não detalhou se irá incorporar o uso de corticóides em seus documentos. Mesmo assim, médicos e pacientes podem, em conjunto, decidir sobre o uso ou não. Hashtag Verificamos. É falso que Bolsonaro chegou a 90% de aprovação após discurso na ONU. Circula, circula nas redes sociais que a popularidade do presidente Jair Bolsonaro, sem partido atualmente, chegou a 90% de aprovação após discurso na abertura. Da 75a Assembleia Geral da Organização das Nações Unidas, ONU nesta terça-feira, dia 22. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da lupa. E sua popularidade, Bolsonaro, chegou a 90% de aprovação pelos participantes. Viva o Brasil! Legenda de imagem publicada no Facebook, que até às 6 horas da tarde, dia 23 de setembro de 2020, tinha mais de 870 compartilhamentos. É falso. A informação analisada pela Lupa é falsa. Não há pesquisa publicada por qualquer instituição de pesquisa que indique tais números de aprovação de Jair Bolsonaro, sem partido, ou do governo federal. Tampouco há registros na imprensa sobre a aprovação de Bolsonaro após o discurso na ONU, inclusive pelos poucos participantes presentes na abertura da Assembleia Geral em Nova York. No site da ONU, há uma publicação sobre o discurso de Bolsonaro. De acordo com o texto, o presidente destacou as medidas sociais e econômicas implementadas por seu governo para enfrentar a Covid-19 e o que ele vê como a politização do vírus no maior país da América do Sul. Entretanto, em nenhum momento é citado nenhum dado sobre a aprovação ou comentário de algum participante presente na Assembleia. Pesquisas na última pesquisa divulgada pelo Datafolha, de 14 de agosto, realizada com 2.065 brasileiros, a aprovação ao governo alcançou a melhor marca desde o início do mandato, subindo de 32% para 37%. considerando se neste cálculo, os entrevistados que avaliam o governo como bom ou ótimo. Nesta sexta-feira, dia 18, o Poder Data publicou uma pesquisa que mostra que, entre aqueles que receberam o aguardamento de auxílio emergencial, a aprovação do governo Bolsonaro é de 55%. Os dados foram coletados entre 14 e 16 de setembro por meio de ligações para celulares e telefones fixos. Foram 2.500 entrevistas em 459 municípios. Já a pesquisa da XP e PSP, divulgada dia 14 de setembro, aponta que 39% dos entrevistados avaliam o governo presidente Jair Bolsonaro como bom ou ótimo. Foram realizadas mil entrevistas de abrangência nacional dos dias 8 a 11 de setembro. Bolsonaro é aplaudido de pé na ONU. Legenda de imagem publicada no Facebook, que até às seis da tarde do dia 23 de setembro de 2020 tinha mais de 870 compartilhamentos. A informação analisada pela Lupa é falsa. Após a finalização da transmissão do vídeo do discurso de Bolsonaro nas Nações Unidas, as poucas pessoas presentes em plenário somente aplaudiram a fala, sentados, sem nenhuma outra manifestação favorável ao presente, como é possível perceber no vídeo oficial. Transmitido pela própria ONU no YouTube. Este ano, devido às limitações de distanciamento social por causa da pandemia, os líderes mundiais tiveram de gravar previamente seus discursos para o debate, que foram transmitidos em telas no salão da Assembleia Geral. Da Assembleia Geral. Discurso na ONU. Nesta terça-feira de 22, o presidente Jair Bolsonaro, sem partido, discursou na sessão de abertura 75ª da 75 Assembleia Geral. Da Organização das Nações Unidas, ONU. Na ocasião, o presidente defendeu as ações tomadas pelo governo brasileiro contra a Covid-19 e acusou opositores de fazer uma suposta campanha de desinformação sobre as queimadas na Amazônia e no Pantanal. A Lupa chegou a algumas das, das afirmações do presidente. Hashtag Verificamos. A Argentina não é o segundo país do mundo em número de mortes proporcionais por Covid-19. Circula pelas redes sociais de que a Argentina é o segundo país do mundo em número de mortes proporcionais por Covid-19. De acordo com a publicação, o alto número de óbitos causados pela doença mostra que as pesquisas de distância que as medidas aliás, de distanciamento social no país vizinho seriam um embuste. Por meio do projeto de verificação de notícias, usados do Facebook. Solicitaram que este material fosse analisado. Confio a seguir o trabalho de verificação na lupa. A Argentina é o segundo país do mundo em número de mortes proporcionais por Covid-19, 3,8 por 100 mil habitantes. E é o país com o mais longo e severo lockdown do mundo. Ou seja, lockdown é um embuste, uma mentira ardilosa. Publicação no Twitter, que até ao meio de 25, do dia 23 de setembro de 2020, tinha sido retweetada 4,5 mil vezes. A informação analisada pela Lupa é falsa. Segundo a plataforma world 2 atualizada diariamente a partir de dados da Organização Mundial da Saúde, OMS, a Argentina teve 13.952 mortes por Covid-19. Isso representa 31,8 para cada 100 mil habitantes, o que coloca o país na 24ª posição entre todos os países, entre todos os países listados. Proporcionalmente, por exemplo, o Brasil tem mais do que o dobro de mortes, 64,9% para cada 100 mil. O país com mais mortes por Covid-19, proporcionalmente, é San Marino, um pequeno país independente dentro da Itália, com apenas 34 mil habitantes. As 42 mortes representam 123,7% para cada 100 mil. Peru com 95,5% e Bélgica com 85,8% vem na sequência. País com mais mortes em números absolutos, 206 mil, os Estados Unidos tiveram 62,1 mortes por 100 mil habitantes, ou seja, o dado apresentado é falso. Inicialmente, a Argentina teve relativamente poucas mortes por Covid-19. No dia 1 de julho, 1,3 mil pessoas tinham sido vítimas da pandemia, enquanto o Brasil já acumulava mais de 60 mil. A é um país considerado uma das mais rigorosas, foi um fatores que contribuiu para manter o número de casos sob controle, segundo a reportagem da BBC News. Contudo, desde julho, o número, de casos, o número de casos tem subido. Na mesma época, grandes protestos contra as medidas de prevenção foram realizados contra o governo, o principal deles no dia da independência, em 9 de julho. Assim como no Brasil, mesmo com o número de casos em ascensão, as regras vêm sendo flexibilizadas. No dia 21 de setembro de 2020, a Argentina registrou recordes diários de, de mortos por Covid-19, 429 no total. Música Durante a revista, a polícia encontra a pistola escondida no reto de detido. Um homem de 24 anos foi preso em casa na cidade de Golden Middle em oh, Golden Maidow, em Louisiana nos Estados Unidos após a denúncia de que estava envolvido em atividades ilícitas. na residência Jason Savoy tinha um revólver e drogas a agência acharam ainda outras armas de fogo na pickup de Justin, ou na pickup né, de Jason. porém, uma das armas do morador só foi achada minutos depois, de uma forma surpreendente. Durante a revista, policiais encontraram uma pistola escondida no reto de Justin, de acordo com o um site especializado em crimes, The Smoking Gun. A pistola, ou The Smoking Gun. A, esmola, digo, a pistola retirada do corpo do detido mede 10 centímetros com colunha de 6,3 centímetros. Justin... Foi condenado a 5 anos de prisão, mas a pena foi suspensa e transformada em 90 dias de detenção e 3 anos sob regime condicional. Vai vendo, ô oh, bizarrice! E a última do jornal André um jornal cheio de notícias até o fim, especialista em direito. Um sujeito com um saco inchado foi ao Clínico Geral. O médico, após examiná-lo, disse que ele estava com uma inflamação no testículo esquerdo e recomendou que se consultasse com o um especialista que ia indicar. Mas em vez de dar o telefone de um urologista, o clínico se enganou e lhe deu o número de um advogado. Ai. Depois de marcar a hora com o novo doutor, o sujeito se apresenta diante do advogado, pensando em ser um urologista, e este lhe pergunta: Em que posso ajudar? O homem, mais do que depressa, abaixa as calças e mostra suas partes genitais. Como vê, doutor, estou com uma inflamação no testículo esquerdo. O advogado, surpreso, sem entender absolutamente nada, diz. Meu amigo, a minha especialidade é o direito. E o sujeito? Caraca, vai ser especialista assim? Na ponte que partiu, cara? Pô. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André morim edição de... Quinta-feira, 24 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sexta-feira, de 25 de setembro de 2020, se Deus quiser e os anos, se o senhor permitir. Tchau, pessoal. A agência vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, Abba ah, Pai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, ó, somos filhos do grande criador. Fui.